Fala aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí seu amigo Carlos Maggioli fazendo videozinho aí, ó, fazendo a substituição aqui do pistão da sapata aqui da Retro JCB3C, entendeu? Mostrando pra vocês aqui como faz a substituição aqui do O-ring aqui do reparo, né? Kit reparo aí da que a sapata, né, tava vazando. Ela tava vazando por aqui, pela base aqui onde pega, e o êmbolo aqui, entendeu? Tava tudo comido aqui. Aí eu já desmontei, né? É só coisa fácil, né? Mostrar pra vocês aqui. A outra aqui ainda eu vou desmontar. Entendeu? Vocês pegam a chave aqui, ó. A gente tá utilizando uma chave de... uma chave grande aqui de... aqui, ó, essa chave aqui. Estamos utilizando essa chave aqui. Entendeu? Essa grifa gigante aqui para afrouxar essa polca aqui, ó. Que aqui dentro fica aqui os reparos, né? Aqui e lá dentro em cima, onde que pega o êmbolo na cabeça do pistão, entendeu? Aí o de lá eu já desmontei. Primeiro fazendo aquele lá para depois fazer aquele outro ali. Aí aqui já tá desmontado, ó. Mostrando pra vocês, ó. Vocês também tem que frouxar essa polca aqui, né? Aí quando você vai frouxar, você repara bem. Eu já tinha tirado. Só mostrando pra vocês mesmo, entendeu? Tem que tirar essa travinha. Essa travinha que fica aqui antes de frouxar. Porque senão você não vai conseguir frouxar, entendeu? Você não vai conseguir tirar ela, não. Travinha, cadê a travinha? Vou botar essa travinha. Tá guardada aqui em algum canto aqui. Aí eu mostrando pra vocês aqui. Aqui a travinha. Vou pegar aqui. Que eu desmontei, mas só que o rapaz levou as peças para comprar nova. Entendeu? Vai mostrando para vocês, ó. Essa travinha pega aqui, entendeu? Aí você faz a retirada. Isso aqui. Tira ele aqui. E logo após você pega aqui. Aqui dentro. Isso aqui é a peça que vocês frouxam. Vão frouxar e dentro tem o reparo, entendeu? Reparo dela para você fazer substituição aqui dentro, o raspador que fica na cabeça aqui para não deixar a sujeira entrar no pistão, e o êmbolo é essa peça aqui, ó, fica na cabeça aqui dentro do cilindro, entendeu? Ali, ó, da haste, a parte de interna fica isso aqui. Aqui só fica um retentor ali e esses daqui para dar pressão, entendeu? E a travinha, mostrando para vocês aí, tá? Agora eu vou fazer a substituição das peças dessa. E aqui dentro tem uma coisa. Aqui, que fica no êmbolo, esse do meio aqui, ele resseca muito. Mas esses pretos aqui da ponta, esse outro aqui, ó. E o de baixo desse azul, ele fica intacto. Você pode reaproveitar ele, entendeu? Só se ele tiver muito comido que você não aproveita. Valeu? Daqui a pouco eu venho com a montagem aí. Tô voltando, um abraço. Galera, voltando aí, mostrando pra vocês aqui, ó. Vou botar esse O-ring que tem aqui, né? Esse kit aqui que tem de reparo do pistão. E esse aqui é o que segura a pressão dentro do pistão, tá? Ele fica aqui dentro, onde que pega a cabeça aqui, né? Essa cabeça que fica lá de fora ali. E esse aqui é o interno, entendeu? Eu preciso colocar ele aqui dentro. A posição dele, vocês veem aqui, ó, tem uma valetinha, ó. Tem uma parte mais alta e a parte mais baixa. Você coloca de frente para a peça. Isso aqui é a parte de fora, ó. Isso aqui é o anel raspador. Vocês colocam com a parte mais gordinha para dentro, entendeu? Essa posição assim, ó, ó. Parte mais baixa, onde tem a numeração. Aqui tem uma numeração, dá para ver agora, né? Mas vocês colocam a parte mais gordinha para dentro, entendeu? Nessa posição. E sim, eu coloco ele meio enviesado aqui, que dá a posição correta para colocar. Valeu? Daqui a pouco eu volto aí, mostrando aí o andamento do vídeo. Aí também mostrar para vocês também, eu fiz a troca também do ringue aqui dentro, entendeu? Ali foi do êmbolo, eu fiz a troca do ringue aqui dentro do êmbolo, entendeu? Porque ali sempre gasta mesmo, mas esse de fora aqui, só o azul mesmo que gasta.
entendeu? Porque o pretinho de trás, esse aqui e o outro que pega aqui, dificilmente gasta, entendeu? Aí agora eu vou trocar também esses daqui, entendeu? Daqui a pouco eu volto com um vídeo aí mostrando pra vocês, entendeu? Um abraço. Fala aí, galera, beleza? Voltando aí, continuação do vídeo. Já fiz a substituição do reparo interno, entendeu? Troquei um reparo desse aqui, ó. Que é esse aqui que mantém a pressão do óleo, entendeu? Dentro do cilindro. Isso aqui que faz a tanto ele abrir como fechar. Esse aqui fica aqui dentro e esses aqui mantém ele abrindo ou fechando, entendeu? Não dá passagem. Quando dá passagem é porque esse azul aqui tá gasto. O cilindro da 3C, entendeu? JCB aí. Aí eu fiz aqui a substituição, coloquei já aqui dentro, caminhei. Agora vou apertar isso aqui, ó. Depois de você colocando aqui no local, aí você vem, aperta ele, mas tem uma manha, tem a posição dele aqui que você coloca e tem um furo. Não sei se vocês vão dar pra ver, peraí, deixa eu levantar aqui. Aqui, ó, tem um furo na peça, aqui embaixo, ó. Deixa eu fechar. Aqui, um furo na peça, ó. Aqui assim, ó. Ele tem que casar com esse furo aqui, entendeu? Na hora de apertar, você vai apertar conforme essa posição aqui, pra poder entrar essa travinha aí, ó. Agora eu vou fazer o aperto para depois colocar, para fazer a colocação da travinha. Valeu? E encaminhar no cilindro. Aí o cilindro é bom vocês dar uma olhada se tá com alguma sujeira, entendeu? Aí se tiver tudo ok, encaminha ele com cuidado, reto, direitinho, para não morder. Isso aqui é bom sempre passar uma graxa aqui para minimizar o impacto na hora da entrada ali, para entrar mais suave. Valeu? Daqui a pouquinho vem com o vídeo finalizado aí. Beleza? Finalizando o vídeo aí, ó, mostrando pra vocês. Na hora que vocês forem encaminhar o cilindro aqui, vocês tomam cuidado, bota ele alinhadinho pra não machucar, entendeu? Os reparos novos que fica lá dentro, entendeu? Tem dois, tem três reparos pra você não machucar ele. Bota ele alinhado, passa uma graxa aqui dentro, pra depois que você encaminhado, você vem tranquilamente, ó. Ó. Botou ele na posição. E outra coisa também, outra dica. Mantém essa mangueira frouxa. Para na hora de você empurrar o pistão, você empurrar ele e ele entrar. Porque se você não afrouxar aquela mangueira lá de cima, ele vai dar pressão e o pistão não entra. Valeu, galera? Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Vocês gostando do vídeo aí? Se inscreva no canal. Valeu, não esqueça de dar aquele like. Um abraço.